produtor mais dedicado, meu Brasil. Olha quem tá comigo aqui no estúdio hoje. Thor! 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 You know I'm waiting for you. Thor tá hoje como ele gosta, né? Tá no meu colo. Olha ele, olha ele. Olha, eu só vou tomar água ali. Não, vou tomar água. Thor, cadê o gato? A gente tá agora gravando guitarra. Você tá filmando mesmo? Eu comi 3 pedaços de pizza. Como é que eu vou cantar agora? Rock. Mamãe vai cantar. Filho! Filho! Filhinho! Você tá feliz de estar no estúdio? Filho! Ai, amor! Você que vai cantar, viu? Tá. Mamãe vai cantar e já volta, tá? História triste, tá ligado? Ô, Thor, você tem que parar de abanar o rabo pra eu poder tá gravar, a cara. Favela, Thor. Tá tirando a favela. Thor, como que eu vou gravar com esse rabo?